shouted loud and proud, saying, born in the USA. And you know I'm even there. Tá legal. Tirem ele daqui. Tyler, o que você fez? Já era. Ele tá morto. Eu sei, mas você... Cala a boca! Leva o corpo dela lá pra trás. Tenta dormir, tá bom, amor? Eu não tô com sono. Ela viu tudo. O Dale, o que fizeram com a Joyce. Eu sei. Não consigo nem... Ela tem 6 anos, Vince. 6. Deus... O que é que eu falo pro Ash? Coitado. Aí. Você tava lá fora. Sabia o que ia acontecer, né? Não, claro que não. Ele era o meu irmão mais novo. Eu tava lá no dia que ele nasceu. Pelo menos ele morreu lutando. A Joyce foi executada. Quer saber a verdade? A vida é uma guerra. As pessoas morrem e nem podem escolher quando vão morrer. Não aponta essa coisa pra mim! Senhora, isso aqui é uma operação. Ô, xerife, será que eu prendo ela? Sharon. Sharon, você não pode... Que porra você pensa que tá fazendo? É a mãe. Dante, por favor. Os meus meninos estão lá. E eles não roubariam minha casa sem que você soubesse. Além disso, essa noite tá complicada. Mesmo assim, se quiser que eles saiam, me deixa entrar. Central, aguarde. Nós temos um problema aqui. Com licença, gente. Xerife. Sharon, não faz eu me arrepender disso. Ah, caralho. Abre logo antes que ele mude de ideia, anda. Mãe, por que você veio? Oi, mamãe. Oi, querido. Cadê o Dale? Meu Deus, não! Mãe, me desculpa. Era pra você tomar conta dele. Sharon, eu sinto muito. Como aconteceu?
Foi o Romero. Ele atraiu a gente com um papo sobre um helicóptero. E tinha um atirador. Como assim? Ele só atraiu o Dale pra fora... como um animal? Quer falar alguma coisa? Não. Sei. Você acha que o meu Dale teve o que mereceu, não é? Ninguém merece morrer. Não daquele jeito. Qual o seu nome? Vince. Ele é um pai de família. Tá enchendo desde o começo. Pegando nossas armas. E ele tava lá fora quando atiraram no Dale. Ele fala que não sabia de nada mais. Pai de família, né? Entendi. Você deve achar que meus meninos são uns monstros. Mas já perdemos tanto. E agora o Dale. Não vou perder mais ninguém. Então você me ajuda a cuidar da minha família. E eu te ajudo a cuidar da sua. Fechado? Fechado. Ótimo. Tyler, vamos conversar sozinhos. O imbecil do Dante acha que eu tô ajudando ele. Jay, querido, não se preocupa. A gente vai tirar você daqui. Então, o que tá acontecendo? Vince. O Dante acha que eu vim aqui resolver o problema pra ele. Mas não temos muito tempo até a ficha dele cair. Ai, meu Deus. Nada deu certo. Isso é uma boa ideia. Nada. É como eu falei no telefone. A gente ia se esconder até o Romero cansar de andar em círculos. E do nada, metade do departamento do xerife apareceu lá fora. Eu tô decidindo conforme tudo acontece. E qual então, é o plano? Então, se você tiver entendi. Alguma ideia... Você disse que o Dante ligou pra falar sobre um helicóptero. Nada. É uma ideia muito boa. Meu. É, mas eu fiquei quieto sem fazer pra tirar nada a do vida país. Inteira. E pro México. Papai. É, filhota. Tenta dormir. Papai. Parece que você tá com medo. Parece? Não tô sentindo isso. Como você se sente? Sinto o contrário. Tô seguro porque eu tô com você. Tá bom. Então vou continuar te protegendo. Dante, é a Sharon. Ah, caramba, só escuta. Esquece o helicóptero. O que a gente quer é um ônibus escolar. Grande o bastante pra nós e pros reféns. Eles também vão? Assim é mais seguro. Bom, eu falei isso, mas... a culpa é minha se você é ingênuo. Para. Escuta. Se isso continuar até de manhã, a polícia estadual vai aparecer. Talvez até o FBI. E nós dois sabemos que eles, no seu território, é a última coisa que você... Ah, eu consigo aguentar. Me liga quando estiver pronto. O que você quer? Eu quero ir no banheiro. Achei que você ia querer ficar de guarda, sei lá. Você primeiro. Então, Jay, isso é apelido de quê? John? Jeremy? É só o meu nome. Ainda tá puto comigo, né? Por causa do lance com a polícia? Quase fui preso por sua causa. Então eu vou ficar de olho em você. Vai lá, faz suas coisas. Posso ver esse livro aí? É esse? Por quê? Eu curto muito pássaros. Principalmente os tropicais. Tipo, o flamingo dragão. Não existe isso de flamingo dragão. Deixa eu te mostrar. Algum tipo de esconderijo. Onde pegou isso? Esse livro era do xerife. Eu achei que...
Tinha alguma coisa nele. Será que caiu em algum lugar? Eu não sei. Talvez na caminhonete. Tenho que avisar o Tyler. Espera. Não faz isso. Por quê? Eu vi como ele te trata. O Tyler não liga para o que você pensa. Ele liga, sim. Ele é meu irmão. Ele tá te usando. A gente tem que ir até o carro e descobrir o que tinha nesse livro. Nós? Eu não vou te ajudar. O xerife tem muitas armas lá fora. E se ele não conseguir o que quer, nós dois vamos acabar perdendo tudo. Por que você acha que ele quer isso? É um palpite. Por favor. Se eu te levar lá e você tentar qualquer coisa... Eu não vou. Eu juro. A gente vai até o carro e volta direto depois. Tá bom. Obrigado. Você tá fazendo a coisa certa, Jay. Pela sua família também. Finalmente! O caçador tá de volta! Peguei alguns coelhos. Foda-se. Eu prometi pra mãe que a gente ia consertar o telhado. Ele não vai aguentar outra tempestade. Vai! Faz alguma coisa útil. Já trocamos a maioria das ripas. Preciso que faça mais algumas. Acha que dá conta? Já fiz isso antes. É pinho. Fácil de serrar e fácil de estragar. Então não fode, moleque. Não vou. Irmão, que tipo de madeira você tem aí? Não é madeira macia, então... Quer dizer que é madeira dura? É isso aí. Ô, Tyler, o cara falou que tá com o pau duro. Melhor tomar um banho gelado. Eu não. Oh, olha a cara dele. Quase esqueci, mas tem uma coisa pra você. É? Já devia saber. Eu ensinei essa merda pra ele. Aê! Quer ficar chapado? Não, ainda tenho muita coisa pra fazer. Eu acho que não. Mesmo? Opa! Não me solta! Não me solta! Ora, vejam só. Espero não estar atrapalhando a diversão. Pai? E aí? Não vai abraçar o seu velho?
Acabou a festa. Ei, moleques. Acho que já acabaram o telhado, né? Já que vocês estão aí rindo feito menininha. Olha você mesmo. Tá ficando muito bom. O quê? Você que fez isso? Não, fui eu. Bom, você não é lá muito habilidoso, mas é melhor que seus irmãos. Mais rápido também, eu aposto. A gente ia acabar mais rápido se você ajudasse. Fui resolver umas coisas. E dessa vez perdeu quanto? Vamos, Jay. Você não tá velho demais pra uma surra, Tyler. Vaza e deixa ele em paz. Faz um favor a si mesmo, filho. Sai da frente. Quando o meu pai tirava o relógio do pulso, era porque ele ia me dar uma surra que eu não ia esquecer tão cedo. Segura isso. De Deus, por que estão brigando dessa vez? Nada. Só elogiando os moleques pelo bom trabalho. Eu não ouvi você chegando. Por quê? Você ia estender um tapete vermelho? Pra você sair pisando com essas botas imundas? A última coisa que eu preciso é limpar outra bagunça sua. Então, alguém pode me dizer qual é o problema dessa vez? Jay? Eu... peguei uns coelhos. Obrigada, filho. Sempre pensando na gente. Você não precisa proteger o seu pai. Não fiz comida suficiente pra todo mundo. Então, se quiser almoçar, vai ter que cozinhar. Não, obrigado. Perdi o apetite. Jay, leva esses coelhos lá pra dentro. Eu limpo eles depois. Já estamos indo. Vou pegar alguma coisa pra beber. Você. Oi, garoto. Eu represento alguns colegas de negócios do seu pai. Isso parece bom. Dá pra ver que essa casa é bem cuidada. Posso ajudar com alguma coisa, senhor? Isso é música para os meus ouvidos. Com certeza você pode. Deixa eu adivinhar. Você é muito jovem para ser o Dale. E o Tyler é mais alto, pelo que eu ouvi dizer. Então, você deve ser o Jay. Eu fui enviado com uma requisição. Uma o quê? O seu pai está em casa? Ele tava, mas você chegou tarde. Ai, droga. É uma pena. Porque os meus chefes são muito insistentes. Me mandaram pra receber um adiantamento. Posso? Não. Por favor. É melhor você ir embora. Quer saber? Você é mal educado. E... ah, acabaram meus fósforos. Escuta, filho. Eu não sou um homem violento,
Mas as pessoas para quem eu trabalho... Se o seu pai não pagar a dívida com juros, o dinheiro vai ser o menor dos problemas dele. Não tenho nada a ver com isso. É problema dele. Sim, mas são os pecados dos pais, eu receio. É interessante. É só isso? Esse relógio parece uma peça de colecionador. É seu? Não. Ele não vale muito. Talvez possamos chegar a um acordo. Se me der o relógio, eu posso conversar com os meus chefes e explicar a situação. Considere isso um gesto de boa vontade. E aí, combinado? Não foi difícil, foi? No fim das contas, talvez você não seja mais uma fruta podre. Jay, esqueci meu maldito relógio. Ei! Falei pra parar de me encher o saco. Agora cai fora da minha propriedade e volta pro buraco perdendo a minha de onde você saiu. Você cavou sua própria cova, Holt! E da sua família também! Vai ter notícias nossas! Podem vir! Se você ou algum dos seus amigos de merda aparecerem aqui, queimo vocês vivos! Você deixou aquele bosta intimidar você? Na sua própria casa? Qual é o seu problema? Desculpa. Desculpa? Como assim? Jay, cadê o relógio? Eu dei pra ele. Eu tentei ajudar. Pelo amor de Deus, eu não posso contar com você pra nada. Quem era? Era testemunha de Jeová. Outra mentira sua. Jay, o que foi isso? Pelo amor de Deus, Jay, eu tenho o direito de saber o que acontece na minha casa. Ele queria grana. Jay. Pra uma dívida de jogo. Ele falou que a gente vai ter problema se não pagar. Pelo amor de Deus, Bear. Quanto? Eu vou cuidar disso. Como? Fugindo? Bear, tô falando com você. Já disse, não é problema seu. Mas eu vou ter que limpar a bagunça como sempre. Se você não tem nada pra oferecer além de problemas, por que ainda volta pra casa? Até quando não temos nada, ele tira da gente. Tá tudo bem, mãe. Tá tudo bem. É impressão minha ou tem mais carros chegando? Não, são os mesmos indo e voltando. Ele deve ter visto num programa policial. Ou isso é estratégia. Ele jogava xadrez na escola, sabia? Tá pronto? Tô. Eu não devia estar fazendo isso. Ah, então somos dois. Cadê a caminhonete? Em um galpão. Lá atrás. Coragem. Vai ser incrível. Por que ele não está apagando as luzes? Tá quase lá. Ah,
ali. Valeu, xerife. Você tá bem? Eu tô ótimo. Ei, onde você tava sentado? Em todo lugar. Você olha na cabine e eu olho na caçamba? Achei você. Era isso que o xerife queria? São só números. Departamento de Água e Energia, $12,000. Imobiliária Eastside, $8,000. Tem mais de 100. Isso aqui é suborno? Aí. Tudo bem? Mais ou menos. Bom, é que a gente se envolveu nessa merda. Você, eu, o xerife, minha família. Se soubesse o que eu vi nessas últimas semanas, tá tudo tão ferrado. Mas você não é mau. Você parece um cara legal. Como você ia saber? Você é sensível, inteligente. Sabe o que é certo e errado. Não sou tão inteligente. Eu vou acabar na cadeia. Você já pensou em alguma coisa que queria fazer, mas sabia que era idiota demais pra realmente fazer? Claro. Eu era mecânico de aeronaves. Consertava 747s, Cessnas pequenos. Mas quando eu era criança, eu queria pilotar, eu não queria consertar. Mas o que eu queria mesmo era ser instrutor de voo. Por que não virou um? Não sei. Depois que eu formei uma família, eu fiquei tão feliz. Acho que eu deixei aquele sonho de lado porque eu achei outro. Mas vendo como as coisas terminaram, acho que eu devia ter tentado. Eu sempre quis ser um guarda florestal. Eu queria ir até aquele lugar que tem geyser. Como que é o nome mesmo? Yellowstone. É, esse mesmo. Ver aquela coisa jorrando pro alto deve ser legal. Quer saber? Vamos sair dessa vivos. Depois a gente pensa o que faz da vida. É melhor a gente voltar. Tá fazendo o que aí? Nada, eu tava... Mãe, é melhor você ver isso. Ele andou falando com o xerife. Vincent, me dá o livro. Olha, se eu não entregar o que ele quer... Nossa senhora! O que é tudo isso? Xerifes são eleitos, né? Esses nomes e quantias... Será que ele tá pagando suborno? Propinas, prisões e deve ter mais coisas. Faz tempo que ele é mais sujo do que um porco. Não acredito que ele anotou tudo. Deixa eu falar com o xerife de novo. Eu sei. Eu tô aqui dentro. Dante, é a Sharon. Acabamos de pegar seu informantezinho de merda. Tô com seu livrinho preto aqui. E vou adorar mandar umas páginas pro canal 10. A menos que você me traga aquele ônibus em 30 minutos. Quanto tempo até o FBI chegar?
Menos de uma hora. Tá legal, Sharon. Você venceu. Tem certeza? A gente pode esperar eles saírem. Traz a porra do ônibus. Você não devia ter vindo. É perigoso. Esses policiais, eles atiram primeiro e perguntam depois. Tomara que ela continue dormindo. Não vai demorar. E se acontecer alguma coisa, Vince? O que a gente vai fazer depois de entrar no ônibus? Vamos dirigir até a fronteira e rezem pra gente não precisar parar pra abastecer. Eles não têm motivo pra machucar a gente. A gente só tem que aguentar. Tem razão. A gente vai conseguir. Eu andei pensando sobre aquela questão do trabalho. O acordo e o dinheiro. Ah, é? Se a gente sair vivo dessa, já sei o que eu quero fazer. Eu vou assinar os papéis e pegar o cheque. Você estava certa, tá na hora de deixar tudo para trás. Não, eu não devia ter pressionado você. Era eu quem queria deixar tudo para trás. Olha, o que passou, passou. Eu posso ficar aqui me sentindo mal sobre isso, ou eu posso usar aquele cheque para começar a nossa vida nova, né? Isso parece mesmo uma boa ideia. Quer dizer que a gente vai sair do país? A gente não vai mais voltar? Vince. Cresce, vai! Você também andei pensando bastante nos últimos dias. E... Sinto muito, Jay. Não temos preciso mais te perguntar voltar. Uma coisa. Pergunta. Naquela noite, quando recebi aquela mensagem e disse que não era nada demais, você confiou em mim. Por quê? Não importa o que você fez ou deixou de fazer. Isso é o que importa. Tá falando sério? Você e eu. Eu conheço e amo a mulher com quem eu me casei. Entendeu? Você é um bom homem. Sabia disso? É o que dizem. Todo mundo de pé. Prestem atenção. O único jeito de a gente sair daqui hoje é naquele ônibus. Reféns nas janelas e a gente no corredor. Certeza que vai dar certo? Não vou fingir que tenho certeza de tudo. Mas sei do que essa família é capaz. Por que o chassi tá tão baixo? Hã? Saiam da frente! Ônibus aberto. Repetindo, ônibus aberto. Acabem com eles! Jay! Levanta! Jay! Jay! Jay, levanta. Quê? Pai? Tá machucado? Preciso que você me leve pro hospital. Vá se vestir. Relaxa, pai. Eu te levo lá. Entendo porque você contou para sua mãe sobre a dívida. Mas você deixou ela nervosa e preocupada. Eu só queria fazer a coisa certa. Eu sei, filho. Mas às vezes fazer a coisa certa é fazer a coisa errada.
Você vai entender isso um dia. Ela achava que podia dar um jeito em mim, sabe? Tudo o que ela queria era um homem bom que a amasse. Ninguém quer ficar sozinho. Muito menos a sua mãe. Então, quando uma mulher dessas diz que quer ver você longe... Bom, você começa a pensar que ela deve estar certa. Talvez a família não precise mais de mim. Até eu sei quando é hora de parar. Tem que largar isso. Eu tentei, filho. Mas quando você começa a ganhar, não quer parar mais. Vira aqui. Mas o hospital fica pra lá. A gente não vai pro hospital. Faz a curva. Como você machucou o ombro, pai? Você é um bom rapaz. Dizem que a gente não deve ter um filho favorito, mas... O problema do Tyler é que ele é igual à mãe. Já o Dale é igual a mim. Você é diferente. Eu posso conversar com você, filho. Confiar em você. Que a gente parou aqui. Me ajuda a tirar essa lona daqui. Tá pesado. Pai, o que tem aqui dentro? Pegou? Agora puxa. Continua puxando, vai! Morto? Jay, você tem que me ouvir. Ele estava com o relógio do meu pai. Eu tentei pegar de volta, mas esse filho da puta teimoso não deixou. Ele me atacou. Eu bati nele muito forte. Ele caiu e bateu a cabeça. Eu não queria matar ele, eu só perdi o controle. Eu acho que ele teve o que mereceu. Não foi culpa sua. Pois é. Passarinho que come pedra sabe o cu que tem. É o que o meu pai sempre dizia. Ele falou que se eu desse o relógio, a gente teria mais tempo pra pagar. Com juros! Esses caras são os tubarões. Eles sentem um cheiro de sangue e engolem você inteiro. Ah. Não devia ter dado o relógio pra ele. Esse não é qualquer relógio, filho. Eu já disse. Ele era do meu velho pai. Um dia, ele vai ser seu. Vai conferir se ainda tá com ele. Eu não sei se consigo fazer isso, pai. Foi você quem perdeu. Agora, você vai pegar de volta. Vasculha ele. Achei. Ótimo. Pai, e o que a gente faz agora? Ele tá morto. Só tem uma coisa a fazer. Cavar. Por favor, não me pede pra fazer isso. Jay, presta atenção. Ninguém pode achar ele. Se a gente não fizer isso, as pessoas pra quem ele trabalha. Por favor, eu não tô pedindo por mim.
Pensa na sua mãe, nos seus irmãos. Você é o único em quem eu posso confiar. Pega a pá. Eu não consigo. Desculpa. Se quer um trabalho bem feito, faz você mesmo. Escuta, quando eu era criança, a gente tinha um potro. Um cavalo lindo. Montava ele quase todo dia. Aí, num verão, ele me derrubou. Começou a dar coice e morder. Por sorte, não me matou. No dia seguinte, meu pai me deu o rifle dele. Disse que quando um bicho fica mal, só resta sacrificar. Eu ainda sinto o cheiro daquele bafo de uísque enquanto ele segurava o cavalo. Ele contou até três. Eu apertei o gatilho e... Eu sempre odiei ele. Agora eu sei que ele estava certo. Tinha que ser feito. Viu? Tinha que ser. Por favor. Ah, merda. Ajuda. Vamos cobrir o corpo antes que... Me ajuda. Acredite, filho. Isso é um favor pra ele. Me ajuda aqui. Por favor. Enterra ele. Vai, Jay. Vai, Jay. Enterra ele. Me desculpe. Fui atrás de você. Tinha que ser feito. Acho que você precisa. Há quem ri por último. Trata de cuidar bem do relógio do seu avô, ouviu? Ele tem marcado as horas no pulso de um Holt desde o fim da Grande Depressão. Então guarda com carinho. O que eu te pedi para fazer essa noite, filho? O que você fez não foi só por mim. Foi por todos nós. Eu sei que pego pesado com você às vezes. E talvez eu seja um inútil. Mas eu fiz muitos sacrifícios, Jay. Indo pra guerra, dando um jeito naquele estranho essa noite. Família é sacrifício. Mesmo pra um bêbado fudido que nem eu. Tem lugares onde você pode ir, sabia? Tipo reuniões. Dá pra conseguir ajuda. Ah, ninguém ajuda cachorro velho como eu. Só dão um fim. Ele estava certo, não estava? As pessoas para quem ele trabalhava vão vir atrás da gente. Sou eu quem eles querem. Mas eu não vou dar esse gostinho para eles. Agora, vai dormir. Eu vou consertar aquele telhado que vocês estragaram.
Sharon, você não tá certa sobre tudo, mas estava certa sobre mim. Usa o dinheiro do seguro para pagar a sua dívida. Me desculpa por tudo. Pai! Pai! Me deixa fazer isso. Por favor. Não, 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 não morre, não morre. Devia ter deixado. Você é meu pai. Eu não quero perder você. A vida não liga no que você quer. Ah, Bear, se você tivesse falado comigo. Com tantos tubos e canos pelo corpo, acho que ele não vai falar nada. Por enquanto. Devia ter deixado. Deram uma semana pra gente pagar. Depois disso, vão vir atrás da casa, dos carros e da gente. É antigo. E valioso, eu acho. Essa velharia? Isso é falso, vai na minha. Ninguém pegaria isso nem de graça. Querem saber? A gente devia roubar um banco. Do jeito certo, pode funcionar. Não, peraí. Ninguém vai roubar um banco. É muito arriscado. Mas talvez tenha outro jeito. Vocês estão cercados! Abra o fogo! Abra o fogo! Policial ferido! Continue atirando! Merda! Não consigo atirar! Mas são muitos! Vamos pra caminhonete! Michele! Zoe! Papai! Papai! Vem rápido! Zoe! Ajudem! Cadê a mamãe? Ajuda ela! Meu Deus! Cessar fogo! Saiam com as mãos na cabeça! É? Pra você matar a gente também? Vince? Vou tirar você daí, tá bom? Rápido, por favor. Mãe, já era. Não tem jeito. Mãe, o que tá fazendo? Improvisando. Ah, merda! Corre, corre, corre! Vai, vai! Tá todo mundo bem? Tudo bem, não para. Não escapamos ainda. Papai, eu não consigo respirar. Ali, a janela. Ah!
Ai, filha! Oh! Saiam daí! O hotel inteiro tá indo pelos ares! Vamos ter que pular! É muito alto! Eu vou me machucar! Eu vou primeiro e pego você, tá bom? Beleza, tá na hora de pular. Sem imortal pra trás, hein? Eu sei o que você quer. Já falei o quanto eu amo essas suas piadas, idiota. Não esquece, meu amor. Eu vou estar bem aqui. Eu vou descer você devagarzinho, tá bom? Você vai. Merda! Vince! O que aconteceu? Não me esperem! Saiam de perto do hotel! Vamos correr! Temos que prender a respiração. Boa ideia. Eu vou ter que jogar você. Mas eu prometo que eu tô logo atrás. Você vai passar? Não sou tão grande. Pronto? Força! Vem, sobe aqui. Segura firme. Vai, vai pra longe do fogo. 2084, temos vários agentes feridos. Saia da colina, precisamos de reforço urgente. Vamos descer agora. Câmbio. Que bagunça! Eu quero voltar pra casa, em Sacramento. Se a gente não tivesse vindo, nada disso teria acontecido. Tem razão, filha. Mas não tinha como a gente saber. Vamos lá, filha. Ei! Recebi a Sharon Holt. Ela tá com um livro. Você jogou um ônibus em cima da gente. E pra quê? Só pra recuperar o seu diário? Não, Vince. O que eu fiz foi mudar a situação. Como eu ia adivinhar que os Holt iam transformar o lugar numa churrasqueira? Eu recebi suas mensagens. Fucei por aí pelas costas deles e você faz isso? É complicado. Xerife, aqui é Coburn. Ainda tá no fundo? Precisa de ajuda? Espera um pouco, Coburn. Olha, obrigado por tentar ajudar. Essa cidade não funciona sem mim. Até meus agentes mais leais sabem que não devem fazer perguntas. Aquele livro pode acabar com muita gente. Inclusive eu. Então, estamos quites, fechado? Vai se foder. Pensando bem, eu acho que eu vou levar você pra ser interrogado. Zoe, foge! A gente só precisava de um esconderijo. Agora o meu irmão tá morto! Não foi culpa minha! Tá achando que é o Bruce Willis, é? Ficar escondido, enfrentando a bandidagem. Mas quer saber a real? Você só é um tiozinho gordo de merda que devia ter calado a porra da boca e ficado fora disso!
Solta ele. Parei. Tá bom? Acabou. Ainda não. Atira nele, Jay! Atira! Tá esperando o quê? Ele ia me matar. Eu sou a sua família. Sua família! Se fizer isso, vai virar um assassino. É isso que você quer? Não liga pro que você quer. Espera! Jay, me dá a arma. Não! Me solta! Vamos arrebentar o portão e pegar a caminhonete. Ela tem 6 anos. Não acha que ela já viu muita coisa hoje? Assim como eu e os meus meninos. Desculpa, Vince. Precisamos dela. Por favor, por favor. Eu não quero ir. Espera. Querem um refém? Me leve. Ah, claro. Depois do que você aprontou. Mãe, temos que ir. Espera. Pode me algemar. Coloca uma fenda. Me joga no porta-malas se você quiser. Eu vou ser o refém mais obediente de todos. Mas por favor. Por favor. Não leva ela. Que merda. Tyler, beleza. Vamos levar só ele, então. Se vier com gracinha... Qualquer uma! Não vou abrir a boca. Vai, pode ir. Papai! Meu Deus, Zoe! Anda, você vem com a gente. Eu tenho que ir, filhota. Por favor, não vá. Por favor. Só toma conta da mamãe, tá? Tá bom. Olha, se eu não conseguir voltar... Sempre defenda as pessoas que você ama. Tá bom? Vamos lá. Aqui. Caso precise enxergar no escuro. Eu te amo, Zoe. Você me ama até a lua. Fala que são os reforços. Lawrence Bradley, FBI. Meu Deus, que massacre. Acharam o xerife inconsciente. Os outros foram pegos na explosão. 4 agentes morreram. Talvez mais pela gravidade das queimaduras. E nenhum sinal dos meliantes. Vamos acionar um helicóptero. Isso aí. Quietinho e devagar até a gente passar pelos trilhos. Ah, se o Per visse a gente agora. Não fala sobre ele. Isso tudo é culpa da burrice dele. Ele nem sempre foi assim, sabe? É estranho o que a vida faz com a gente. Ela vai ficar bem. Eu sei. Jay, fica de olho na estrada.
Eu quero chegar ao limiar da escuridão, onde os pensamentos param e as memórias morrem. Ouviram isso? Droga! Acelera! Mãe, o que eu faço? Vamos conseguir. Continua dirigindo. Jay, o que você está fazendo? Desliguem o motor e não tentem sair do veículo. Não está funcionando. Nunca funciona. Eu tenho alguns segundos de paz. E então o instinto domina. Do que aconteceu depois. Eu não vou dormir muito hoje. Nunca durmo. Vou tentar de novo amanhã. Go tell that long-tongued liar. Go tell that midnight rider. Tell the gambler, the rambler, the backbiter. Tell him that God's gonna cut him down. Tell him that God's gonna cut him down. Stop, God Almighty, let me tell you the news.